Olá, mineradores, tudo bom com vocês? Meu Deus, Minecraft Survival. Eu esqueci a dificuldade que é fazer essa saga no Survival. Mas vamos lá, gente. É o seguinte, lembra da minha ideia? Minha ideia não deu muito certo, não. Era construir um túnel. Eu queria construir um túnel que puxava daqui e até a casa, entendeu? Que aí eu podia pegar e levar o villager pra lá pela água. O problema é que a gente descobriu que meio que não dá certo fazer isso. Por quê? Porque você não consegue subir uma ribanceira. Ei, meu Deus. Ai, Bruno. O que que tá fazendo? Muita paciência nessa karma, hein? Ih, caramba. O que que houve aqui? O que que foi isso? O que que foi isso? Tava tudo certinho aqui. Por que que agora tá louco? Era nada, nada. Volta. Gente, sinceramente, eu não sei o que fazer. Porque... ai, cara. Vamos... pra lá. Deixa eu ver, cadê o barquinho? Aqui, vamos colocar o barco aqui. Beleza, vamos ver se aqui eu consigo passar. Aqui eu consigo passar, mas aí chegou aqui. Olha a tristeza que vai ser até chegar em casa. Olha a tristeza. E aqui, dá pra subir? Ah, sim, dá pra subir, irmão. Ué, será que é porque é muita? Ah, pode ser isso, né, gente? Gente, tô descobrindo o segredo da vida. Pode ser bem isso. Ó, se eu fizer assim, talvez... uma hora a água vai acabar, né, filho? Como é que eu faço? Como é que eu faço? Botar aqui. Não, cara. Não vai dar certo desse jeito. Não vai dar certo, Bruno. Pera. Vamos lá. Aqui eu tô pensando na física, cara. A física envolve todo o conhecimento marítimo da vida. Não sei por que eu tô fazendo isso não, tá? Eu só tô fazendo. Acabou que não deu nada. Foi a mesma coisa que nada. É a mesma coisa que nada isso aqui. Não faz sentido. Eu tenho que levar o villager pra cima. Esse vai ser o meu objetivo. Vou ter que levar o villager pra cima. Não vai ter muito o que fazer não, irmão. Tudo que eu posso fazer é pegar a água e ir colocando até onde dá. Vai, nada um pouquinho. Nada só um pouquinho. Pega daqui, ó. Pega dali que fica infinita. Isso. Pega, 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 pega. Pronto. Ó, porque aí eu vou criando um negocinho assim de água. É isso aí mesmo. É isso aí mesmo. Não vou ficar preenchendo tudo até o final, não, que vai ser um saco. Ó, aqui. Será que vai até lá? Aí, emendou. Emendou, tá bom. Não emendou completo, não. Tem que ser uma mais pra cá. Pronto. Emendou, ó. Ó, ó que lindo. Vai ficar uma coisa horrorosa. Ó, tem que ir lá, ó. Uê! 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 Aqui eu pego água. Ah, assim vai ser rápido, hein? Bora, ó. Uê! Pode ver que eu dou uma mergulhadinha ali. Ó, um bagulho dá uma mergulhadinha. Ui! Gente, eu tô muito feliz. Agora tá bem, tá cheio, tá cheio, ó. Ali, ô, oh, que é isso? Isso, isso, que isso, que isso, irmão? Alguma coisa do maléfica me atacou. Vou dormir aqui no túnel mesmo. Voltar, pegar mais água no nosso baldezinho lá. Essa subidinha aqui que o barquinho quase mergulha e sai. Olha que doideira. O importante é que tá dando certo não, mas eu acho que esse vai ser o caminho mesmo que a gente vai ter que seguir. Ah, já é minha vila. Ó, já é minha vila, irmão. Já é minha vila. Agora sim, agora sim. Ué, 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 ué. Cadê a vaca? Tinha uma vaca aqui? Cadê meus bichos? Cadê meus bichos? Cadê os bichos? O que que houve com meus bichos? Meus bichos sumiram tudo. Sumiu todos os bichos. Galera, que susto. Que susto que eu estava, cara. Meu cachorro sem nome tinha sumido. Minha vaca tinha sumido. O bicho todo do mapa tinha sumido. Eu fiquei, meu Deus, mas o que que aconteceu? E agora, ó céus, ó vida. Ai, mas tá tudo bem. Vamos lá, vou explicar pra vocês o que aconteceu. Quando eu jogo pela nossa saga Minecraft normal, né? Eu jogo com mods. E aí, pra isso, eu inicio um outro modo. Um outro, vamos dizer, tipo um outro launcher, tá? Que eu inicio. O que acontece com ele é o seguinte. Ele carregou o launcher do mod no meu mapa normal. Então você pode até ver que eu ganhei um achievement, que era Ice and Fire, que eu não teria como ganhar, porque esse é um achievement do mod, entendeu? Ai, mas parece que agora tá tudo resolvido, voltou tudo... bom,
Eu acho, espero, tô normal. Não sei. Mas o que eu sei é que o nosso caminho tá concluído e agora a gente pode tentar levar um villager pra casa. Como eu vou fazer isso? Eu não sei. Bom, existe um caminho. Cadê eles? Só falta os villagers ter sumido tudo também, né? Ah, tá aqui. Ah, é, mano. Esses villagers, eles... Esses villagers, eles gostam de ficar presos, é verdade. Tinha esquecido disso. Tá tudo bem. Ó, eu tenho uma ideia. Eu tenho uma ideia. É uma ideia de Jirico? Talvez seja. Cara, vai ser muito difícil fazer isso. Vai ser muito difícil. Eu vou colocar um aqui no barco. Vou tentar, né? Colocar um aqui no barco. Vamos ver. Aqui, ó. Vem aqui pro barco, vem. Vem aqui. Isso, vem, ó. Ô! Oh. Aí, já virou farmer. Já virou farmer. Vem, papai. Vem, vem. Vem pro barco, papai. Ai, droga. Como é que tu apareceu aí do nada? Você nem tava aqui, rapaz. Não é isso. Não é isso. Não é tocha. Caraca, vocês gostam de ficar aí. Vocês gostam. Eu não sei qual é a fixação de vocês com isso aí. Mas eu percebi que vocês gostam. Ah, agora sim, ó. Sai, sai, sai. Só tem um caminho pra você sair. Só tem um caminho pra você sair. Vem pro barco. Vem pro barco. Vem pro barco. Sai daí, cara. Na moral... Isso! Entrou no barco. Agora você fica aqui, por favor. Tu entrou no barco, era isso que eu queria mesmo. Agora aqui fica complicação. Por quê? Ele já entrou no barco. Eu tenho uma possibilidade, hein? Vamos ver se vai dar certo. Aí, droga. Vamos ver se meu plano vai dar certo. E eu não sei, não. Ih, caraca! Ih, caraca! Que doidão que tu é. Pô, acho que eu vou colocar outro barco só pra tu. Eu já levo dois de uma vez. Água, eu tenho que levar ele pra lá? É, né? Cara, não pode anoitecer, por causa do perigo. Olha ele que... Oh, oh! Folgado! Seu folgado! Caraca, mano, folgadaço aí. Eu vou dormir, você fica acordado. Ah, moleque, tu é muito folgado, você. Mas eu quero te levar pra vila. Quero te levar pra vila, eu quero te levar pra vila. Entra no barco, entra no barco, entra no barco. Vem. Entrou? Não, não entrou. Êêêê, papai. Ok, era isso que eu queria. Agora, olha só. Vamos estudar aqui o nosso caminho. Temos dois villagers em barcos. Um lá, um aqui. E a gente precisa abrir caminho pra conseguir chegar até ali com eles. Vou cavar isso aqui. Pô, se for desse jeito, vai ser até que fácil de levar villager. Meu Deus, é longe? Não é fácil, não. Tô com medo de eu cavar, cavar, cavar e tá cavando num lugar errado. Eu tenho que virar em algum momento, entendeu? Tipo, lá aqui. Ah, não, tá certo. Depois eu tenho que criar um caminhozinho de pedra aqui. Vai facilitar muito a minha vida. Então, vamos ver, hein? Vamos ver se vai dar certo meus planos mirabólicos. Ó, vou colocar uma aguinha aqui. Pra ela dar uma espalhada, né? E cacelta. Uma aguinha aqui. Só pra dar aquela espalhadinha top, só. Pegar mais água aqui. Aí vamos dar uma aguinha aqui. Oh! Não! Ué, por que ela não... que tá acontecendo? Ih, caraca, mano. Ela não abre o bloco. Que doideira. Tá bom, eu coloco isso aqui. Não vai ficar me dando gatinho. Ué. Não, não é pra cá que tem que vir, não. Pra cá. Isso, esse é o caminho... aproximado. Isso. Caraca, vai se tornar uma aventura isso, hein? É quase um parque aquático. Ah! Olha, mano, esses lugares onde tem mato, eles não deixam emendar, velho. Mas que doideira, mais catoplépica. Não tem problema, não. A gente fecha um caminho e aí você vai ter que emendar de um jeito ou de outro, irmão. Não tem escolha, não. Caraca, grossão, né? Tô nervoso, hein? Tá abrindo? Ah, tá bom. Não, vai me dar gatinho. Agora tá bom. E aí, mais umzinho aqui. Ok. Vamos ver se deu certo. Aí, pra trás. Come, Bruno, come. Filho. Eu achei que ia dar ruim. Pum. Pau, caímos no duto. Agora, é só se... Ai, meu Deus, tomou dano.
Olha, tem que quebrar um negócio lá, senão ele vai tomar dano. Ele tá tomando dano, irmão. Porra, mó cabeçudo também. Vai. Já descobriu o lugar que eu tenho que quebrar pra não fazer ele tomar dano. Chegamos na nossa vila linda, onde tem as vaquinhas e tu vai ser feliz. Pera. Eu preciso entender como que eu vou fazer isso aqui. Eu tô com medo da vaca fugir. Não, vaca. Ô, vaca. Cara, o caminho vai ser esse mesmo. Tipo... Beleza. O outro já tá no outro barco. Eu posso pegar o barco de lá e trazer pra cá. Olha o túnel que eu cavei. Vou por cima só pra vocês verem. Já estamos chegando. Opa, pera. Eu preciso dar um jeito nisso aqui, ó. Aqui foi onde ele bateu o coco, lembra? Pronto. Agora eu tô um pouquinho preocupado, porque o negócio ali não foi fácil, não. Eu achei que seria bem mais fácil do que foi. O controle pra poder subir ali, irmão. Que bagulho doido. O controle pra subir aqui foi muito difícil. Ai. Então como que eu tô pensando em fazer? Não. Aqui não. Ó. Se eu fizer isso... A chance de dar ruim já é bem menor. Estão me sacaneando. Sobe. Só um. É só um que poderá conhecer a nova vila. Aê. Não. O outro já ia subir. Olha ele atrás de mim. Aê, deu certo. Ele não toma dano não, né? Cara, tá anoitecendo. Perigo isso. Vambora, no viaduto. Vambora. O que foi isso? Vi dentro da cara dele. Vambora pelo nosso túnel. Mais feio e impossível. Depois eu vou mudar, cara. Depois eu vou fazer isso com ferro mesmo. Pera aí, gente. Tá de noite, tá perigoso. Tem uma ovelha ali vindo pra cima de nós. Pronto. O cara dormiu no barco, tadinho. Ah, não! Por quê? Diga-me um motivo. Eu só quero um motivo. Por quê? Por quê? Olha, se eu falar pra você que não foi minha intenção de fazer isso, você acredita em mim? Eu queria quebrar o barco. Eu nem sabia que era possível fazer isso. Vocês acreditam em mim? Não. Não foi minha intenção de fazer isso. Acabou acontecendo? Acabou acontecendo. Mas eu não tive a intenção. Ok. E agora precisamos construir uma casa pra vocês, né? Mas isso vai ficar pro próximo episódio. Eu quero saber de vocês qual vai ser o nome dos nossos villagers. Deixa seu like, se inscreve no canal. E no próximo vídeo eu vou ver se eu gravo com câmera, porque eu sei que vocês estão pedindo isso também. E aí a gente vai passar a gravar esse episódio com câmera, tá bom? Então é isso aí. Beijão. Tchau! Olha, eles estão apaixonados. Lindos.